Oi, gente, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui na rua Felipe Schmidt, aqui em Florianópolis, né? E essa daqui é uma das ruas mais movimentadas da cidade. Oi, tudo bem? Como vocês podem ver, essa rua aqui não passa carro. Eu acho que ela lembra um pouco o calçadão lá de Curitiba. Olha que lindo esses tecidos. Olha só, gente, aqui está escrito Confeitaria Chiquinho. É, e aqui embaixo fica a Livraria Catarinense. Lá em Curitiba nós temos a Livraria Catarinense, né, que é a mesma marca. Esse prédio aqui me lembra um bolo de chocolate. E aqui, gente, no final da Felipe Schmidt, nós temos a Praça 15, aqui atrás de mim. Estamos aqui atravessando a rua, vamos para a Praça 15. Agora nós estamos aqui na Praça 15 e atrás de mim tem uma figueira centenária muito grande. Olha só. Olha só, gente, ela é muito grande. Tem esses suportes aqui para segurar os galhos dela. Tem gente tirando foto. Ela fica aqui bem no centro da praça. Há uma lenda que se você der 5 voltas ao redor da figueira, você tem chance de casar. Aqui tem umas barraquinhas, tem pão com linguiça e espetinho. Olha esse petit pavê, são as pessoas, parece que estão trabalhando. Esse aqui tá pegando alguma coisa, tá com a perna dobrada. E esse daqui... eu não sei. Deixa nos comentários o que é que vocês acham. No final da Praça 15, aqui do meu lado tem a Catedral. E antigamente, aqui nessa Praça 15, em 2007, mais ou menos, tinha um almoço de quinta. O almoço de quinta era quando as pessoas se reuniam, jovens na maioria, para conversar sobre jogos, RPG, cultura japonesa. E também gostavam de rock, aí conversavam sobre isso, né? E daqui as pessoas... e almoçar. No começo as pessoas realmente se reuniam para almoçar, se reuniam aqui e almoçar em algum lugar. Só que aí começou a vir bastante gente, eu também comecei a vir aqui na Bolsa de Quinta e às vezes as pessoas se encontravam aqui e eu caminhando até o shopping Beira-Mar. Aí lá no Beira-Mar as pessoas comiam na praça de alimentação, ou comprava alguma coisa nas lojas americanas e comia lá mesmo na praça de alimentação. E depois ia pra Praça Majestic, a praça de um hotel que ficava ali perto. E a gente ficava conversando mesmo, tirando fotos. E era bem divertido. Às vezes a gente também comia no Chifá, aqui perto, depois ia pra lá. Era muito bom. Também o encontro às vezes era ali na escadaria da Catedral, mas teve uma reforma bem grande da Catedral. Aí a gente começou a se encontrar aqui na Praça 15 mesmo, até porque aqui tinha sombra. Esse daqui que é o Chifá. Aí o pessoal se encontrava aqui, comia alguma coisinha ali no Chifá. Aqui tem as cadeirinhas. E aqui também tem uma Massa Viva. Aqui tem um calzone de chocolate muito gostoso. E aqui atrás também tem a praça. E ali tá o Chifá. Olha só, gente, quanto mangá. E aqui, ó, eu achei uns bem raros. Ó, tem Death Note. E eu comprei alguns também, olha só. Eu comprei 6 mangás. Eu comprei até o primeiro, eu comprei a coleção toda. Ó, oh, achei até o primeiro. E cada um custou R$5 aqui no Sebo Ivete. O preço dele, original, é R$14,90. Olha só, gente, que legal, quanta coisa. E eu comprei esse pompom rosa aqui, ó. Tinha verde, branco e preto e esse mesclado. Aí eu comprei o rosa.